O Botox ele trata tanto a parte estética quanto a parte funcional, principalmente para quem tem bruxismo ou apertamento ou dores de cabeças intensas. Tem toda essa área do Botox funcional que deve ser usado. Nós fazemos as aplicações do músculo da mastigação e a gente consegue relaxar essa musculatura e assim consegue tratar, junto com uma equipe multifuncional, multiprofissional, esse tipo de problemas de ATM ou de cefaleia e etc.